Tá fazendo o que, papai? Dando uma ajeitada ali no... Olha, o cara, ele mesmo instala o som dele, ele mesmo regula, ele mesmo desenrola. Tá aqui, desnorteado. Tô sentindo o timbre meio... Que é isso, meu papai? Olha, ó. O homem tá desenrolando aqui o bagulho, tio. Olha, isso aí foi tudo ele que instalou aí, ó. Gravizão da Pioneer. Cadê o malucão? Ó. Ó o que ele usa aí, ó. Pra poder dar aquela regulada no bagulho, ó. Expert Electronics. Bluetooth? Como é que é isso? Nem sei como é que usa esse trem. Aí, ó, instalação aí, ó. O molecão que faz. Todas as dores sumirá. Amor de favela, mais lindo que amor de novela. Junto no alto e na queda. Aí, mandei desligar aqui pra não dar direito autoral no bagulho, tio. Fala aí, pai, o que você tá usando? Abre essa porta aí. O que você tá usando aí pra dar esse sonzeiro aí? Esse é o que é o módulo. Nós temos um Taramps DS1200 X4, 4 saídas. Ó. Brabo. Aqui tá tocando tudo. O grave, os 69 e os tweets. Daqui mais pra frente nós evolui, né? Evolui. Compra mais os módulos. Isso aqui, explica aí. De que porra é essa aqui? Esse aí é um processador de áudio, 4 vias. Da APX1. Da... Esqueci o nome. Expert Da Expert Electronics. Aí isso é um pra regular, pra dar o regulagem do bagulho. Ele que regula. Ele regula o som viado. todinho. Aqui nós temos... O moleque mete a mão no som e desenrola mesmo o bagulho. Nós temos 469, 2 Pine 2 zeros, 2 Twitch JBL, pá, e um grave Pine. Gravizão da Pioneer. E o som 400 fica como? O som fica pancada. Estrondando no ouvido. Você é louco. Não dá direito pra parar aí. Vou escolher uma música aqui daquele modelo. Aumenta, aumenta, aumenta. Rapaziada, projetinho do Fiestinha aí do meu mano aí, ó. Dieguinho, dá um salve aí pra rapaziada aí. Pra finalizar, tamo junto, hein? É o Braibo, é o Braia. Chama, fiote.